Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer aqui para vocês uma diquinha maravilhosa de um pudim gigante. Pessoal, é super simples, é só bater no liquidificador e esse pudim é super rápido. Não precisa ir ao forno, é muito simples de ser feito. Já que hoje eu gosto de receitas assim, vou trazer várias receitas grandes para a família toda, para você fazer no final de semana, e eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Já curte, comenta para mim o que você achou dessa receita. Peço que, se você for novo aqui no canal, já se inscreve no botãozinho de se inscrever e ativa o sininho, porque assim você recebe todas as notificações aqui de vídeos novos do canal. Então, fazendo isso, vem comigo. Na panela, vou colocar aqui 100 gramas de açúcar. Açúcar derreter até virar um caramelo. Depois eu vou adicionar aqui 100 ml de água. Caramelo derreteu, a gente junta 100 ml de água e deixa ferver até essa calda ficar bem lisinha. De 1 litro, que é um pote plástico mesmo. Vou utilizar esse daqui. Vou colocar a minha calda toda aqui dentro. A minha calda já tá fria, tá, pessoal? Tem o nosso pudim no liquidificador. Com 200 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 100 gramas de coco ralado. Tô utilizando fino. Tá batendo a nossa batida no liquidificador, eu vou colocar aqui um pacotinho de gelatina incolor. Já fiz ali como manda o fabricante, já hidratei a gelatina, tá? É preciso você fazer esse processo para colocar no copo do liquidificador. Aí bate por mais ou menos um minutinho, ou até ficar tudo bem misturadinho. E é só você passar pro potinho da calda. Pessoal, eu vou dar uma dica de compra aqui pra vocês do nosso aplicativo parceiro aqui do canal, aplicativo Popsy. Vou clicar aqui no banner e contar pra vocês uma novidade, uma oferta maravilhosa que eles estão lá. No aplicativo Popsy, pessoal, ali eles estão vendendo um iPhone muito barato. Tem desde o 6S até o iPhone 12. Você encontra ali iPhone pra todos os gostos. E os preços, pessoal, são maravilhosos mesmo. Então, se você tá buscando um aparelho, quer um aparelho por um preço bom, super indico você tá baixando o aplicativo e tá dando uma olhada lá. Pra quem me pergunta, o aplicativo é 100% gratuito, não é cobrado nada de você pra você tá baixando ali. Eu sempre deixo o link pra vocês dele aqui na descrição. Então a diquinha que eu queria passar pra vocês hoje é essa. É uma opção de compra maravilhosa pra quem tá querendo um iPhone por um preço bom. Espero muito que vocês tenham gostado da dica. E o link do aplicativo Popsy vai estar aqui na descrição do vídeo, 100% gratuito. Passar pro potinho plástico, com bastante cuidado também pra calda não subir toda. Aí depois, pessoal, é só você levar pra gelar por volta ali de mais ou menos 1 hora.